Olá, Milão. Prazer em Deus estar novamente aqui. E nesse momento vamos dar início ao concurso da IA Monarca. Décima primeira. Obrigado pela presença do tribunal excelentíssimo senhor prefeito municipal, doutor Valentim Zanella Milão. E a primeira, então, senhora Paquita Cristina Milão. Convidamos também a tribuna de honra, a excelentíssima senhora promotora, doutora Eliane Miyamoto Fortes, ou seu representador dessa noite, Maurício Júnior, Alcimar de Jesus Amaral da Silva. Temos o prazer e a honra de convidar o prefeito municipal, senhor Valentim Zanella Milão, para o uso da palavra e abertura oficial. Senhoras e senhores, caras candidatas, é com muita alegria que dirijo a palavra a todos os presentes. Estamos retomando. Convido para vir a passarela a garotinha Gabriela Tabis, Miss Brasil Infantil, representante do Paraná, Mini Miss Brasil 7 Internacional. A garotinha Gabriela Tabis. Aplausos calorosos do público paraense que nós levamos para a garotinha Gabriela Tabis. Thank you.
o desfile individual em traje de gala. Se apresentando o candidato Amanda Sarra, Rayane e Thalita. Vamos continuar agora a segunda.
Now the morning is young.